Nós estamos recebendo aqui no estúdio o prefeito de Cocal, e eu sempre esclareço Cocal da Estação, porque tem Cocal da Estação, Cocal de Telha e Cocal dos Alves. Aliás, Cocal dos Alves, próximo a Cocal da Estação. Três cocais. Então, Cocal da Estação, o prefeito Douglas Lima. Vamos falar de sucessão municipal. Nós falamos, inclusive, aqui, comentamos, que o prefeito era vice-prefeito. Com a renúncia do prefeito, não tinha um sindicato, o Douglas Lima assumiu a prefeitura. Como a gente observa, é um jovem técnico e assumiu a missão de conduzir os destinos do município. Claro, obviamente, no cargo, é candidato à reeleição em Cocal da Estação. Prefeito, muito obrigado pela sua participação, prazer recebê-lo aqui. Prazer é todo nosso, fico imensamente satisfeito de estar participando aqui do seu programa e conversando também aqui com a população piauiense, em especial aqui aos cocalenses, sobre esse início de gestão. São quase 60 dias de gestão municipal que nós assumimos no lugar do prefeito Nonatinho, que veio para a Coordenadoria Estadual de Desenvolvimento dos Territórios, veio fazer parte da equipe do governador Rafael, já iniciou um grande trabalho e nós assumimos essa missão. Vale lembrar que nós já fomos vereador, vice-prefeito e agora assumimos o cargo de prefeito. Estamos trabalhando muito em prol da população, tanto é que resultados recentes de pesquisas, tanto de avaliação da gestão quanto eleitorais, nós saímos na frente, a população tem abraçado a gestão, tem reconhecido, e fica aqui o nosso carinho e a nossa gratidão à população de Cocal pela receptividade, pelos abraços, pela acolhida, né? E também pelo reconhecimento do trabalho. Mas isso não nos envaidece, muito pelo contrário, isso só aumenta a nossa responsabilidade de trabalhar pela nossa população. Prefeito, só para a gente contextualizar, o senhor foi, digamos, uma espécie de troca, o senhor ocupava o cargo que o ex-prefeito de Cocal ocupa agora. Exato. Então, o senhor tinha uma atuação na planície litorânea. No Piauí. No Piauí inteiro, né? No Piauí inteiro. Então, quer dizer, é uma experiência que o senhor adquiriu durante esse período, trabalhando com vários municípios, realidades diferentes, que o senhor traz agora para Cocal, claro, com seu conhecimento do município. Eu pergunto ao senhor, não é fácil o senhor estar... O senhor era vice-prefeito, estava nesse cargo de coordenação, estava com seu trabalho e, de repente, o senhor tem que assumir a prefeitura do município. Como é que foi essa transição, só para os cocalenses, enfim, quem nos acompanha, entender melhor um pouco de uma situação peculiar como essa? De repente, você está, hoje você está como coordenador, com planejamento traçado, no dia seguinte você tem que deixar tudo, ir para Cocal e assumir a prefeitura. Pronto. Foi uma situação que nós tivemos que receber essa missão e nós estávamos preparados para recebermos essa missão. Atuamos aí durante o ano de 2023 na Coordenadoria Estadual de Desenvolvimento dos Territórios, avançamos muito, nós estávamos com ações e investimentos em mais de 50 municípios espalhados nos 12 territórios de desenvolvimento, dezenas de milhões de reais investidos para melhorar a qualidade de vida do piauiense. E aqui fica a nossa eterna gratidão ao governador Rafael pela confiança no nosso trabalho. Isso fez com que nós pudéssemos adquirir experiência administrativa, principalmente. E aí, assumimos a missão da Prefeitura de Cocal, fizemos alguns ajustes pontuais na equipe e temos trabalhado muito. Nós temos avançado em todas as áreas, principalmente na educação, na infraestrutura, na saúde e na assistência social. Lançamos diversos programas agora recentes, que são referência hoje já no Piauí, que numa outra oportunidade nós vamos conversar de forma mais específica. Vamos conversar um pouco sobre cada um desses programas que o senhor lançou. São 60 dias de gestão. Exato. Então, hoje nós estamos com 60 dias, dois meses praticamente, que o senhor assumiu, é pouco tempo. Assumiu com dois meses. Já tem uma eleição agora no mês de outubro. Então, quer dizer, conciliar a administração com a eleição já é complicado quando você assume desde o início. Assumindo como o senhor assumiu há dois meses, é mais complicado ainda. Mas o senhor disse, fizemos ajustes pontuais na equipe, lançamos programas. Então, vamos, em resumo, destacar esses programas. Por exemplo, na educação. Na educação, nós temos avançado muito. Os nossos índices de avaliação, e aqui eu deixo o meu abraço aos nossos professores, a toda a equipe que faz a Secretaria de Administração e também a todos os nossos colaboradores do Vigia, ao Zelador, à Merendeira, que contribuem para a educação do município de Cocal. Nós temos nos tornado referência
e os nossos índices de avaliação educacional na região da Planície Litorânea, nós só ficamos atrás do município de Cocal dos Alves, que já é uma referência ao longo do tempo. Então, nós estabelecemos metas, essa semana entregamos material didático para as nossas crianças, estamos investindo muito na qualidade, para melhorar a qualidade da merenda escolar, estamos reformando diversas escolas, estamos pagando tudo que é de direito dos professores e dos servidores e vamos avançar cada vez mais. Então, aqui a educação tem esse nosso compromisso. Nós estamos revitalizando a estrutura física das escolas e estamos investindo também na valorização do servidor e na capacitação para que nossos alunos possam receber as melhores aulas possíveis dos nossos professores. A saúde, prefeito, é sempre um problema para todos os municípios. Claro. Todos os municípios enfrentam problemas na área de saúde porque a demanda é sempre crescente e os recursos sempre decrescentes. Ou seja, é uma transferência, e isso é histórico, uma transferência de responsabilidade do governo federal para os municípios, sem uma contrapartida financeira. Ainda assim, Cocal consegue manter a saúde com bons resultados. Também é uma referência, assim como a educação na região da Planície Litorânea? Nós temos avaliações da saúde satisfatórias. Nós temos toda a nossa cobertura da atenção primária completa, 100%. Avançamos na nossa cobertura do programa de saúde bucal. Lá nós temos estrutura de CAPS, que é o Centro de Psicossocial. Temos o Hospital Joaquim Vieira de Brito, temos a equipe multidisciplinar, nós temos diversos equipamentos públicos para relativos à saúde. E agora nós iniciamos a reforma de praticamente, nós vamos iniciar a reforma de todas as nossas unidades básicas de saúde, e na unidade básica do São Francisco nós vamos reformar e ampliar, para que nós possamos transformá-la em uma UPA, para que também tenha atendimento 24 horas e dê suporte ao Hospital Joaquim Vieira de Brito. Estamos construindo uma unidade básica de saúde no bairro Santa Terezinha, que é um bairro muito populoso, que vai atender o Santa Terezinha, o Padre Everaldo e o João Cartomante. Além disso, estamos reformando e ampliando a UBS do bairro Mutirão, que é do bairro Nossa Senhora de Fátima. Então, além disso, nós estamos tentando, agora, dentro de uma organização, vamos avançar com relação ao centro de especialidades. Nós praticamente vamos dobrar a nossa capacidade de atendimento. Temos quase uma dezena de especialidades médicas. E aqui, especificamente para o Hospital Joaquim Vieira de Brito, nós compramos recentemente uma ambulância para reforçar a frota, já compramos os equipamentos necessários para a instalação do centro de imagem, ou seja, lá compramos tudo de última geração, raio-x, aparelho de ultrassonografia, de eletrocardiograma, e nós já estamos fazendo as adaptações necessárias, principalmente na parte elétrica do hospital, para que esses equipamentos públicos possam funcionar de forma adequada. O senhor, só me perdoe a interrupção, o senhor falou de centro de especialidades, quer dizer, além das unidades básicas, do atendimento, por exemplo, com clínico geral, a população também conta com esses médicos especialistas que vão consultar no município, que vão atender no município. Exato, Douglas. Para se ter uma noção, lá nós temos cardiologia, nós temos ginecologia, obstetrícia, nós temos pediatria, nós temos gastroenterologia, nós temos diversas especialidades médicas, salvo engano, quase uma dezena. E nós queremos ampliar essa capacidade de atendimento. Nós vamos pegar o centro de especialidades e levar para um outro espaço mais amplo. Vamos colocar a nossa unidade lá da equipe multidisciplinar, que é o antigo NASF, e também vamos pegar e levar para lá uma equipe específica para cuidar das nossas crianças com necessidades especiais, principalmente para TDAH, autismo. Nós vamos montar uma equipe completa, aliás, nós vamos avançar com psicólogo, com terapeuta ocupacional, Nesse caso, um atendimento permanente, para que também, em diversos casos, não precise sair da cidade para Parnaíba ou para algum outro centro para ter esse atendimento. Falando nisso, prefeito, com esse centro de especialidades, com hospital, com toda essa estrutura, tem diminuído a chamada ambulância terapia, a necessidade de mandar pacientes para Parnaíba, até para Teresina? De certa forma, sim. Mas Parnaíba e Teresina é referência para alta complexidade. Nós avançamos muito na média e iniciando uma alta complexidade. Você tem a noção, nós, através de uma parceria com o governo do estado e recurso destinado pelo deputado estadual Rubens Vieira, nós já estamos licitando os materiais necessários para a equipagem do centro cirúrgico. Nós vamos reabrir o nosso centro cirúrgico. Nós estamos comprando aí, investindo cerca de entre 300 e 400 mil reais para que nós possamos comprar todos os equipamentos, os chamados instrumentais cirúrgicos, para que em breve, se Deus quiser, até o final do mês, eu quero estabelecer o prazo máximo para
para que seja reaberto o centro cirúrgico do Hospital Joaquim Vieira de Brito. Lá nós teremos cirurgias de esterectomia, hérnia, vesícula, laqueaduras, nós vamos fazer cirurgias eletivas programadas no Hospital Joaquim Vieira de Brito. São investimentos significativos na área da saúde. Para você ter uma noção, nós vamos dobrar a nossa capacidade de atendimento de especialidades, nós vamos avançar nesse segmento das nossas crianças especiais e também vamos reabrir o nosso centro cirúrgico e vamos abrir um centro de imagem, ou seja, investimentos significativos para uma cidade que tem, que não tem essa responsabilidade, como que eu poderia dizer, que é do governo do estado. Nós estamos aqui fazendo investimentos significativos para que a população de Cocal receba esses atendimentos e não precise ir para outros municípios em busca de um atendimento, mas sendo que nos outros municípios o atendimento é estadual, porque nós temos os hospitais de referência. Então, nossa busca é para que possamos avançar tanto na média quanto na alta complexidade. Prefeito, Cocal tem uma zona rural muito grande, uma zona rural extensa. Gigante, né? Gigante. Alguns municípios do Piauí têm zonas rurais extensas. Por exemplo, eu sou de Castelo do Piauí. Então, por exemplo, o município vizinho a Castelo do Piauí, que é São Miguel do Tapuí, então é uma das maiores zonas rurais do Piauí. Cocal também é imensa a zona rural de Cocal. Como é que está o trabalho da prefeitura para a zona rural, que é uma parcela significativa da população e que exige uma atenção diferenciada da prefeitura? Exatamente. A nossa zona rural é bastante extensa. Para você ter uma noção, mais de 50% da população está na zona rural. Aliás, é um percentual que difere da média do país, onde a maioria da população mora na zona urbana, né? Então, um pouco mais de 50% da nossa população está na zona rural. E aqui nós temos avançado muito. A população reconhece, claro, esse trabalho e a gente fica grato. Mas nós temos diversos problemas, principalmente nesse período chuvoso, principalmente que relacionado a estradas vicinais. A equipe da prefeitura está diuturnamente atenta a esses problemas que sejam mais específicos, sejam mais urgentes. Nós corremos lá para corrigir. E, além disso, nós já viabilizamos o recurso com o deputado estadual Rubens Vieira e com o nosso governador Rafael, para que nós possamos, em breve, iniciar a recuperação de mais de 300 quilômetros de estradas vicinais. Ou seja, onde está tendo um problema emergencial, a gente está correndo lá e corrigindo. E a gente pede aqui também um pouco de paciência da população e que nos entenda que nós estamos buscando resolver esses problemas da forma mais rápida possível. Mas também nós estamos avançando aqui nos sistemas de abastecimento de água. Fizemos uma parceria agora recente com o deputado federal Castro Neto e com o senador Marcelo Castro e com o deputado Rubens. Nós estamos indicando aí 4 sistemas de abastecimento de água simplificado e vão receber lá na comunidade Santo Hilário, Angico Branco, Vila da União e Grotas. Além disso, nós já estamos viabilizando a perfuração de diversos outros poços artesianos para que nós possamos levar uma melhor qualidade aqui no abastecimento de água. Além disso, nós estamos iniciando a pavimentação em paralelepípedo de diversas comunidades. Então, além disso, também com relação à zona rural, nós iniciamos aqui uma parceria com o governo do estado, é importante lembrar, é recurso do nosso deputado estadual Rubens Vieira, a estrada que liga a sede do município, passando por Juazeiro até a localidade de Quatro Bocas, são praticamente mais de 10 quilômetros de construção de pavimentação asfáltica. As obras seguem em ritmo acelerado. Só para deixar claro, asfalto mesmo. Asfalto. De lá, as máquinas seguem para a localidade de Santo Hilário. Vamos construir um pouco mais de 15 quilômetros de pavimentação asfáltica que liga o Camará, que já é na API 309, que é aquela que vai para Barra Grande, e vai até o Santo Hilário. De lá, as máquinas vão para a localidade Conduru, Tucuns, Grotas e Jabuti, que é uma extensão da localidade Campestre. Serão mais 8,5 km de estradas que serão construídas, e eu estou falando de pavimentação asfáltica. Para você ter a noção, nós estamos falando aqui de quase um pouco mais de 30 quilômetros de construção de pavimentação asfáltica para essas localidades. Mas nós já construímos pavimentação asfáltica até o Campestre, a localidade Videl, Cajueiro, Mato Alto, Sanharão também já tem, a localidade Segundo Campo, a localidade Boíba, as localidades Frecheira, Caldeirão, além disso, Agrovila do D'Água, São Pedro. Para você ter uma noção, nós temos aí um pouco mais de 70% de localidades com acesso por pavimentação asfáltica. Então, nós vamos seguir avançando, se Deus quiser, até o final do próximo mandato. Nós queremos universalizar esses acessos à nossa zona rural. De asfalto na zona rural. Na zona rural. Quer dizer, não é estrada de chão, não é paralelepípedo, é
Estrada, asfalto mesmo. Asfalto. Eu acompanhei, quando o senhor assumiu, nós fizemos uma entrevista com o senhor esteve na Assembleia várias vezes, e uma delas, o Eliezer Rodrigues, nosso repórter de política, conversou com o senhor muito rápido. E eu recebi da produção vários vídeos de entrevistas suas, pronunciamentos, onde o senhor falava sobre paciência, o senhor acabou de falar também, sobre paciência. É natural essa vontade da população de querer que tudo se resolva rápido. Sim. O poder público tem uma burocracia que é natural, por mais que se tente superar essa burocracia, é natural. Eu percebi, olhando suas falas, o senhor sempre dizendo isso, olha, pouca paciência, são menos de 2 meses. Quer dizer, apesar de ser a continuação de uma gestão, mas cada prefeito tem a sua marca, tem seu estilo, o senhor tem o seu estilo. Então é importante, eu queria destacar isso, quer dizer, essa sua fala de paciência, nós estamos falando de quase 60 dias. Né? Não são 60 dias fechados e já tem uma série de encaminhamentos. Então, se a gente fizer aí um balanço sobre tempo, já foi feito muito em pouco tempo. Né? A população de Cocal sabe, Douglas, nós estamos com ações eficazes e acontecendo nos 4 cantos do município, seja na área de infraestrutura, seja na área da saúde, da assistência social, aqui da educação, nós estamos, da limpeza pública urbana, nós estamos avançando muito nos 4 cantos do município. Onde você chega no município, tem uma intervenção do poder público. Então, além disso, nós estamos trabalhando também em diversas outras áreas. Assim, a gente fala muito de infraestrutura, nós falamos muito, por exemplo, de estrada vicinal, calçamento, asfalto, e eu sou, assim, um entusiasta de ações dessa natureza, mas nós precisávamos também, analisando aqui o cenário junto com o deputado Rubens, nós precisávamos chegar na população de forma mais eficiente. A população precisava sentir que a presença do poder público. E nós lançamos um programa recentemente aqui do governo do estado, através da Secretaria de Defesa Civil, com recurso também do deputado Rubens, do governador Rafael. Nós iniciamos agora na Semana Santa o programa Prato Cheio, aqui uma iniciativa do governo do estado em parceria com a prefeitura. A prefeitura deu suporte na questão do cadastramento das famílias. Era um programa de baixa renda. De baixa renda. Para você ter uma noção, salvo engano, aqui talvez seja um dos maiores programas de iniciativa dessa natureza do Piauí. Nós iniciamos o programa com 3.500 famílias sendo atendidas com uma cesta básica mensal. Agora iniciou-se nesse mês de março e nós vamos manter, se Deus quiser, até o final da nossa gestão. E como é que funciona, prefeito, o cadastramento de famílias de baixa renda, no caso, uma cesta básica por mês, como é que funciona a questão dos investimentos? Os investimentos entre governo e prefeitura. Nós temos essa parceria com o governo do estado, é através da Secretaria Estadual de Defesa Civil, com recursos do governo do estado e também de emendas do deputado Rubens, e o município dá suporte no cadastramento das famílias. São famílias que são inscritas no Cade Único, e a Secretaria de Assistência Social faz um filtro para que nós possamos chegar a pelo menos uma cesta em cada família. Porque às vezes tem famílias que estão coincidentes, estão no Cade Único, então assim, nós buscamos atender cerca de 3.500 famílias. E se Deus quiser, se Deus nos abençoar e os recursos conseguirem, nós conseguimos mais recursos, nós vamos ampliar esse programa que tem feito muito bem para a nossa população. Apesar das perseguições, aqui os candidatos de oposição entraram com ações judiciais para suspender esse programa. Nós ficamos tristes com isso. Mas entrar com ação judicial para suspender um programa de auxílio a famílias carentes, prefeito? Exatamente. A primeira ação que eu já estou respondendo enquanto prefeito é essa, né? O candidato de oposição entrou com ação, nós vamos responder, não há nada, não há nenhuma ilegalidade e, se Deus quiser, nós vamos buscar e ampliar o programa, porque o nosso objetivo é levar benefícios para a nossa população. Aqui o nosso coração só é paz, amor e gratidão ao povo de Cocal. Agora, se eu fosse prefeito, está aqui o nosso diretor executivo, Sérgio Miranda, se eu fosse prefeito de uma cidade e a ação judicial que eu tivesse que responder fosse em função de cesta básica para a família carente, podia me encher de ação judicial, que não haveria nenhum problema. Esse é... Então, eu acho o seguinte, na política brasileira, eu discuti isso com o Eliezer, com o Tarso, com o João Magalhães também, a política brasileira é exatamente feita dessa forma, ou seja, é o poder pelo poder, eu quero chegar ao poder de qualquer forma, então pouco me importa se a ação que eu movo contra meu inimigo político, meu adversário político, vai prejudicar famílias carentes. Eu quero chegar no poder, quer dizer, é preciso que a população avalie isso e tente entender que cada vez mais é necessária discussão de propostas, de ideias e de ações, e deixar esse mimimi político de lado para
beneficiar quem realmente precisa, afinal de contas o poder público existe para isso, existe para auxiliar as pessoas. Prefeito, eu quero só fazer um retrospecto rápido aqui. O atual deputado estadual Rubens Vieira foi vereador por vários mandatos em Cocal, da estação. Dois mandatos. E eu não lembro exatamente o ano, né? O ano, porque eu também não sou mais nem um menino, né? A idade chega, você vai esquecendo. Aí ele tinha a oportunidade de concorrer pelo terceiro mandato, ou seja, ser candidato à reeleição e buscar o terceiro mandato. O candidato a prefeito. Ele faz o quê? Ele rompe com o grupo político. Que ele estava já há alguns anos, pertencia já há alguns anos, e se lança a prefeito. Eu lembro que era algo tido como impossível para a maioria da população cocalense, assim, não a maioria, mas boa parte da população achava uma loucura, impossível. Eu lembro que eu fiz reportagem na época, eu ouvia muito da população dizer o seguinte: mas isso é loucura, como é que troca um mandato de vereador garantido por uma candidatura de prefeito? Venceu a eleição. Do ponto de vista, isso é inegável, do ponto de vista administrativo, de modelo de gestão, de ação do poder público, foi um novo momento para a Cocal. Quer dizer, foi um rompimento com o que existia e dali em diante foi estabelecido um novo modelo de gestão. Ele, prefeito, reeleito prefeito, elegeu o sucessor, o senhor agora está na prefeitura. Então a gente pode falar, para quem nos acompanha em Cocal, que é um modelo de gestão, claro, cada um com sua marca, sim, mas é um modelo de gestão, ou seja, um grupo que desenvolveu um modelo de gestão que vem sendo aplicado com esses resultados? Exatamente. Nós temos um grupo político muito coeso, né? Nós temos, esse grupo é composto por homens e mulheres dos mais diversos segmentos da sociedade, cada qual contribuindo da forma do seu trabalho, né? E aí esse grupo é liderado pelo deputado estadual, hoje deputado estadual Rubens Vieira, que iniciou esse processo de desenvolvimento do nosso município lá em 2013, quando ele começou a gestão. Então o prefeito Rubens foi prefeito de dois mandatos, depois o prefeito Nonatinho, que agora assumiu esse desafio a nível de estado. Nós assumimos a prefeitura e estamos colocando aqui em prática a nossa marca de trabalho. Nós vamos buscar fazer uma gestão austera, uma gestão dinâmica, uma gestão presente. Para você ter uma noção, eu estou presente na comunidade, visito os prédios públicos, visito os bairros, visito as localidades, conheço muito bem a população de Cocal, as suas necessidades. Nós conhecemos os quatro cantos do município e, através dessa gestão participativa, direto com os líderes e com a população, nós vamos estabelecendo prioridades. Nós traçamos metas, mas nós estabelecemos prioridades e temos entregado os resultados para a população. Tanto é que a população tem aprovado a nossa gestão. Nós temos aí cerca de, quando você junta a avaliação bom, regular e ótima, nós chegamos aí a quase 67% de aprovação de intenção de voto. Em menos de 60 dias. Em menos de 60 dias. Nas intenções de voto, nós passamos um pouco de 50% das intenções de voto. O candidato de oposição tem ali um pouco mais de 33%. Então, assim, a população reconhece esse trabalho, mas isso não nos envaidece. Isso só nos estimula a trabalhar cada vez mais. E como você falou, nós temos lançado diversos programas. Esse programa Prato Cheio é um programa que tem colocado comida na mesa da população de Cocal, tem buscado dar segurança alimentar. E se nós formos perseguidos por ações dessa natureza, a oposição pode entrar com o tanto de ações que achar necessário, nós vamos respondê-las, nós vamos comprovar a legalidade do programa e cada vez que a oposição vai entrando com as ações, nós vamos aumentar o programa. E aí só quem vai ganhar é a população. Prefeito, obrigado pela presença, foi um prazer recebê-lo aqui. E como a gente vai começar a nossa cobertura do processo eleitoral 2024, o senhor vai voltar outras vezes aqui para a gente discutir Cocal da Estação, discutir a sessão municipal de Cocal. E mais uma vez foi um prazer recebê-lo aqui. Muito obrigado. Quero dizer aqui também para a população de Cocal que nós vamos seguir trabalhando muito aqui com a gestão, mas daqui a pouco vai iniciar esse processo eleitoral e nós vamos fazer uma construção de um plano de governo e também vamos fazer discussões construtivas. Nós vamos dialogar com a população, nós não vamos fazer uma campanha perseguindo ninguém, denigrindo a imagem de ninguém, muito pelo contrário. Nós vamos fazer um diálogo construtivo. Nós vamos dialogar com os líderes e com a população o melhor plano de governo, o melhor modelo para que a população escolha e que realmente aprove essa gestão que nós estamos fazendo. Quero aqui agradecer o espaço e dar um abraço aqui
no coração de todos os piauienses, em especial dos cocalenses.